E aí, manos, beleza? Aqui é o Patoff e hoje vamos para um Rainbow Six Siegezinho, né? E eu tô começando a partida e falo, caralho, Patiba, tá 2x0. Tá do jeito que eu gosto, tá 2x0 pro outro lado. A gente vai tentar jogar essa bagaceira aqui, vamos trocando uma ideia. Se o vídeo ficar muito curto, eu gravo uma outra partida junto. Se tiver com um tamanho legal, aí mantenho só esse. Pra quem não sabe, eu estou viajando, eu acho, eu não sei, mas é o que tudo indica. Enquanto você está assistindo esse vídeo, eu estou tirando aí um final de semana de descanso, né? Eu volto pro carnaval. E você também deve estar viajando, né? Você está vendo a sua viagem, você está em casa, não foi viajar nesse carnaval, porque você odeia carnaval. Mas se você odeia carnaval, talvez você tenha ido pra um lugar que não tenha carnaval. Ou seja, sei lá, da Rússia. Sei, talvez tenha carnaval na Rússia também. Enfim, eu não sei do que eu estou falando, mas vamos lá, tamo de banditão. E alguém lá do time já vai cair. Nossa, e estranho, eu comecei a gravar, o meu olho começou a arder, velho. Que saco, mano. Chateado. Vambora. Eu tô com a conta secundária aqui, né, pra quem não sabe eu tenho... Ih, peraí, que precisa abrir. Alguém precisa mandar lá a bombeta. E a gente vai ajudar aqui a fortificar essas paredes de fora, porque ela... Não, ela não é tão chata de defender. Essa aqui é chata de defender. Então vambora. Eu tô jogando na minha conta secundária porque eu fui hackeado na minha primária, né? O Ubisoft tá fazendo de tudo pra tentar recuperar a minha conta com as skins, minha conta do diamante, a minha conta de tudo. Foi hackeado. Ih, já rolou TK lá fora. Lá fora não, TK aqui dentro. Oxi. Ih, vai dar merda isso aí, hein? Eu vou tentar marotar porque a gente já tá em desvantagem numérica. Não vai dar tempo, mano. Deu. Bosta, quebra a janela errada. Tá, peraí, agora eu preciso dar uma deitadinha aqui. Abrir a câmera e vamos ver se eu acho de onde os caras estão vindo, né? Tá, eles estão vindo lá de trás, beleza. Como que eu posso chegar neles? Ó, tá vindo um subindo aqui. Tentando olhar as janelas, a gente tá vendo eles lá no fundo. Viu dois pela frente, estourou a janela ali. Um por cima. Ninguém pelo meu lado aqui, né? Não. Tá. Deixa eu ver como que eu posso fazer pra pegar esses caras sem que eles me vejam, mano. Daqui não adianta, porque eu não tenho visão lá do outro prédio. Oxi! Quem morreu na carga, velho? Que porra foi essa? Tá. Então, tem uns caras em cima do prédio aqui e tem aqueles do final do corredor. Sobrou dois só, mano. Estou vendo o inimigo. Beleza, andar de baixo aqui. Mas nenhum barulho, tamo jogando com paciência, né, manos? Recarregando. Já era, é o cara que tava aqui embaixo. Fiz nada, fiquei parado a rodada inteira, que beleza. Que beleza, amigos. Matei um cara porque eu tive que puxar atrás da kill aqui. Bom, meu time tava tomando de 2x0, eu entrei, só minha presença fez... Olha, batatei, hein? Cheiros! Mas só de eu entrar, os caras ganharam e não precisaram de mim, mano? Não entendi essa, mas tudo bem, talvez os caras gostem do desafio também, né, pessoal? Cada um gosta daquele desafio que procura aí. Eu vou de Ashe dessa vez, pra gente ver se a gente consegue encher um pouco o saco. É bom jogar de Ashe quando tem... quando tá em...
em bomba, porque você consegue abrir bastante, né? É muito difícil fechar toda a região das bombas quando você tá defendendo as bombas. A Ashe é bacana por causa disso. Você consegue fazer um monte de buraco com a arma dela e aos buracos ao redor, né? Isso dá uma vantagem pros atacantes muito boa, porque você afunila os defensores num lugar só, seu trampo acaba sendo só eliminar um por um. Eu entrei, o meu time começou a ganhar, mas eu não fiz nada. Eu não entendi essa. Enfim, o cara ali tá de recruta de novo. Eu acho que eles estão dando TK no maluco, pro maluco não ser considerado AFK. Porque ele, oficialmente ele tá AFK. O drone não mexe, ele tá indo de recruta. Eu acho que eles estão dando TK nele pro cara não ser quicado, né? É um bom motivo pra se dar TK no amiguinho. Tá, não é aqui. Será que é o mesmo lugar que a gente? É, mesmo spot. Então vamos marcar aquela bomba ali. Essa aqui. Beleza. O cara vai marotar. 5 segundos pra inserção. Ou não, vamos ver onde a gente vai nascer. Se a gente nascer atrás da antena ali, a gente tem que ficar ligeiro. O desativador foi recuperado. Não, esse lado aqui é... Cuidado. Cuidado. Batatei, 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 não matei. Beleza, mas a porta aberta aqui é uma vantagem. Show, vambora. Ah, deitei. Cacete, deitei o cara, mas não aguentei não. Vambora. No rush da minhoquinha aqui. Pô, ninguém vai me levantar mesmo? Sério? Socorro! Socorro, Glass! Muito obrigado! Beleza, me levantou, vambora. Pô, o cara que eu deitei lá provavelmente já levantaram ele também, né? Eita, nós! O que tá fazendo aqui, rapaz? Beleza, deu pra levar outro, vambora. Você derrubou o desativador. Tá lá dentro. Estou muito enfermo. Preparando o drone. Ah, os caras fizeram aquele buraquinho lá, né? Boa, time! Quantas kills deu nessa? 4, né? Porque eu matei um na outra, dei 4. Deu um quadra kill, tá bom, tá bonito. Foi um quadra kill maneiro. Foi bonito, foi. Olha, show de bola. A gente se movimentou bem aquela hora que eu tinha tornado, eu vi que os caras tinham feito um buraquinho. Por isso que eu dei a volta, meu amigo ficou de um lado, eu fiquei do outro. Foi tranquilo. Vambora então. A partida não está muito hard, então dá pra gente aproveitar pra, né? Ah, mas essa aí é um dos nossos. Essa é o nosso, é um deles também? Nick do cara, eu não sei jogar 3-3-2-1. Beleza, é bom que ele já avisa o pessoal aí, né? Nossa, mano, o melhor do time dos caras tá nível 3, deve ser Smurf, né? É, só pode ser Smurf. Então, beleza, virou um 4x4 essa partida. Agora, pô, não dá mais pra fazer pentakill, né? É muito triste quando a partida fica 4x4, porque já era a possibilidade de você fazer um pentakill na rodada. Vambora. Dá a volta aqui por fora, vamos fechar aqui. Parede reforçada! São os spots mais chatos, né? De defender se os caras conseguirem abrir. A gente mete um Bench. Eu tô gostando muito de jogar de Bench ultimamente. Bench, Q, Ashe. Os personagens rápidos são muito gostosinhos de jogar, mano. Vambora. Bobão. 10 segundos. Beleza. 5 segundos e contando. Inimigos ainda têm de localizar uma bomba. Ativando o jammer.
Beleza, é o que eu esperava mesmo. Eles nasceram na antena de novo. Fudeu. Corre, Patof. Vai dar merda essa rodada aqui. Ah, não, malandro, não acredito nisso, velho. Os malucos jogaram muito direitinho, mano. Pensei que eles iam jogar igual idiota, igual a outra. Ai, não creio, não creio, senhores. Nossa, plantaram lá na A, mano. Olha o recrutinho AFK. Olha o outro atirando. Nossa. Olha o cara, olha que... Ele matou. Ele tava de caveira, ele finalizou. Meu Deus, o que tá acontecendo? Meu Deus. Meu Deus, essa C4. Que isso, mano. Meu Deus, o cara não vai defusar, meu Deus! Não pode ser. Olha o outro ainda tá lá do outro prédio! Um aliado restante. Inimigos têm uma bomba desativada em seu poder. Foge na missão. O que aconteceu, mano? O que acabou de acontecer, velho? O que, que foi isso? É a partida mais bizarra que eu joguei na minha vida. Espero que vocês tenham gostado. Eu emocionei. Eu preciso tomar um suco.